Você já se perguntou como deve ser o estágio da faculdade de administração? Será se ele é difícil? Será se ele é obrigatório? Bom, para quem não me conhece, aqui é Vinícius, da Líder Consultoria EAD. Meu trabalho é ajudar pessoas como você a encontrar o curso ideal, pagando um preço justo. O estágio da faculdade de administração é um dos momentos mais importantes na vida do aluno, pois é ali que ele coloca em prática tudo que aprendeu na faculdade. Para iniciar esse estágio, você vai estar pegando na sua faculdade o termo de convênio e compromisso, que é um documento aqui como esse. Você vai estar levando no local onde você for estagiar, pegando a assinatura e o carimbo ali do responsável. E a partir dali, você inicia o seu relatório de estágio. O relatório de estágio não é nenhum bicho de sete cabeças, pois ele se inicia com uma observação. Ali no local onde você for estagiar, o profissional vai te mostrar as tarefas do dia a dia, você vai apenas observar. Ali no seu relatório, você vai colocar como foi essa experiência da observação do trabalho de administrador. A partir dali, você vai evoluindo até chegar à parte onde você que vai estar atuando no estágio e o seu supervisor vai estar acompanhando todo esse trabalho. Não tem como te dizer ao certo quando se inicia o seu estágio de administração, pois depende de cada faculdade. Aqui os meus alunos fazem mais para o final do curso, que é o sétimo e oitavo período. E o local de estagiar é qualquer lugar que precise das práticas administrativas, ou seja, praticamente todo lugar, né, gente? E uma ótima dica, como eu disse no vídeo anterior de administração, o estágio em banco é uma ótima oportunidade. Você pode estar ganhando além do seu salário, vale transporte, vale alimentação e quem sabe ser um funcionário efetivo do banco. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo vários lugares pelo país onde você vai ter a oportunidade de fazer o estágio de administração. Conforme as diretrizes do MEC, esse estágio precisa ser feito de forma presencial. Não importa isso se é sua faculdade online ou não, isso é regra do MEC, tá? E a quantidade de horas são no máximo 6 horas de estágio por dia, totalizando uma média de 300 horas de estágio. E sim, esse estágio ele é obrigatório você fazer, pois ele se encontra na sua grade curricular do curso. Ou seja, quando você terminar o seu curso de administração, for pegar o histórico, vai ter lá a disciplina estágio supervisionado e a quantidade de horas de estágio que você fez. O estágio de administração pode ou não ser remunerado. Para entender melhor, vou te explicar os dois tipos de estágio. Você tem um estágio obrigatório, que é o estágio que você faz para constar horas na sua faculdade. Por lei, esse estágio não é obrigado a te pagar. E você tem um estágio não obrigatório. Esse estágio não conta como horas para sua faculdade e, por lei, ele precisa ser sim remunerado. Na prática, vai depender como você vai combinar no local que você vai estagiar, se vai te pagar ou não e o valor desse estágio. Segundo o site vagas.com, essa remuneração no Brasil gira em média de R$ 1.000 por mês. E aí, você ficou animado em fazer a faculdade de administração? Vou deixar aqui abaixo um link para você garantir 40% de desconto na sua mensalidade. Se gostou desse vídeo, não se esqueça, curta, compartilhe com os amigos, não esqueça de nos seguir também nas redes sociais. Assim você incentiva a gente a fazer mais vídeos como esse.